Na hera malai te sari. Eles querem ver que apenas esse não vai beijar aí. Sim. Que depois. A água naquele poço tem sal. Como a água do mar, natural. Então tiram água e vem água para aqui e fica um bocadinho de água e depois seca. A água evapora, seca com o sol e fica sal. Aquela está pronta, não é? E cada pessoa era dono de um bocadinho. Isto de uma pessoa, aquilo de outra pessoa. Aquela tudo é como pessoas diferentes. Diferente. Isso. E era com isto que as pessoas ganhavam dinheiro. Feliz dia do mãe. Obrigada, obrigada. Simples fazer, eu faço. Mas isto aqui é para o buraco, não pode tapar, olha, já. Só pegadinha, não, até ali. Não pode tapar este buraco. Só cima. Só cima. Já. Imagina como é que ela tem que fazer. Eu não sei se você está fazendo isso.
Na hera malai te sari, maya basra hai be sari. Bhulau bhanchau aaja timi, tara bhulaunu kasari, maya.